Ai, que lugar mais horripilante e espantoso. Ai. É bem tétrico. Ele parece mesmo um esconderijo de bruxa. Calem-se e peguem esse frasco. Com isso vou me recuperar. Um momento, moça. Eu sinto muito, mas você nos obrigou a chegar a esses extremos. Não vou dar o frasco enquanto não trouxer as crianças. Que desumano! Não vê que condições a coitada está? Olha, e em que condicionamento estão os nossos filhos? Condições, Elvira. Mas você tem razão. Por culpa da Helga, quem sabe o que está acontecendo com os nossos filhos? Se não a pressionarmos, nossos filhos não voltam nunca mais. É só me dizer onde é que eu tenho que apertar para a porca torcer o rabo. Isso quis dizer Helga. Fala logo, o que a gente tem que fazer para os nossos filhos voltarem logo? Fala! E agora, como vamos encontrar nossos filhos? Ai, meu Deus! Rochas. Muitas rochas enormes. Rochas. Muitas rochas enormes. Rochas. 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 Rochas enormes. O que aconteceu? Alguém está nos ajudando. A entrada do túnel ficou fechada. Aposto que íamos parar no castelo da bruxa, que diz ser a rainha. Ai, não existe mais túnel. Vejam os monstros. Será que o espelho da rabuja da Helga também perdeu o poder? Sim, isso mesmo, isso Será mesmo. Será que já podemos voltar ao centro? Sim. Ai, meu Deus, não nos castigue assim. Já amanheceu e Helga não está reagindo. Nossos filhos não vão voltar nunca. Façam alguma coisa, por favor. Os meus filhos têm que voltar. Foi por minha culpa. Nunca vou me perdoar. E vocês vão deixar a Helga morrer? Por favor, já passou muito tempo. Temos que levá-la para o hospital. Foi isso. Chocos! Ai! O cachorro! E aí, vocês já cansaram de mandar essas besteiras de pedrinhas? Espero que sirvam para alguma coisa. Já amanheceu, eu vou para minha casa. Eu vou com você. E vou passar pela casa da Helga para ver se tem alguma novidade. Ah, eu vou com você. Ah, eu também. Nem sou louca de ficar sozinha. Vamos, mãe. Vamos. Filhinha! Minha filha! Mãezinha! Encontramos o meu pai! Santiago! Há pouco tempo descobrimos que a Helga tinha mandado você pelo espelho. Sua filha arriscou a vida para resgatar você. Nós passamos um sufoco naquele mundo da magia negra. Mas no fim, pudemos entender que vocês estavam nos ajudando. E que vocês tinham vencido a Helga. Graças a Deus, tudo foi se resolvendo. Continua considerando Helga sua amiga depois do que acabou de ver? Que espelho tão rabujo! Será que agora que a rabuja está tão fraca, já podemos quebrar o espelho, patrão? Oh. Sim. Sim, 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 sim. E quanto mais rápido, melhor. Antes que a rabuja se recupere por completa. É isso. Quando o vento estava prestes a nos mandar de volta para o castelo da rainha, um monte enorme de pedras bloqueou a entrada do túnel.
Nos salvamos por um pouquinho, pessoal. Depois pensamos que alguém estava nos ajudando. Ai, maravilha. Então as pedras que mandamos para nossa imaginação serviram. Você é mesmo inteligente, Angélica. Mas que chato que a Irene e o Rogério não conseguiram sair daquele espelho horrível, não é? Ai, tem razão. Eles fizeram muitas maldades, mas não para mandá-los para um lugar tão feio. Nós que pensamos que o Rogério estava fugindo da polícia. Tá, mas pelo menos nossas crianças estão são e salvas! É! Nossa, gente, até parece um conto de fadas com um final feliz, feliz! Ai, se para nós foi muito bom terem devolvido os nossos filhinhos, imaginem o fim da história da Tereza, que recuperou o marido, por isso ela está tão feliz! Eu os odeio! O que vou fazer sem o meu espelho? Vai parar de fazer as maldades horríveis que fazia! Isso é o que você pensa! Te dei essa substância, porque seria incapaz de deixar você morrer. Vou mandar você para longe daqui, a uma ilha deserta onde nunca mais poderá fazer maldade a ninguém! E por que você acha que eu vou deixar? Cuidado! Não! Deixa! Helga! O relógio de areia! Rápido, seu Aurélio! Não vê que a Helga levou a Mercedes? Temos que ir ajudar os outros que estão perseguindo a Helga! É! Este é o relógio que vi tantas vezes em meus sonhos e que marca o meu limite de tempo na Terra. O tempo que... ainda tem com a gente antes de o senhor voltar para o céu? É. Eu vou levá-lo. Agora sim, podemos ir. Me ajudem! Não deixem que me machuque! Cala a boca, vem comigo, queira ou não! Eu quero ir com você! A propósito, eu menti dizendo que a Alison é filha de uma prima! Já podem mandá-la de volta pro orfanato, porque não me serve mais! Vamos! Me ajudem, por favor! O que aconteceu? O que aconteceu? A Helga levou a minha mãe! Você tem que ajudá-la, por favor! Não se preocupe, filho, eu vou ajudá-la. Mas temos que agir com muito cuidado, para que a Helga não machuque sua mãe. Mamãe! Antônio! Vamos! Deixa eu ir embora, Helga. Você pode escapar. Prometo não dizer a ninguém por onde é que você fugiu. Não, não vou te soltar até ter certeza de que o nojento do Aurélio e os metidos não estão me seguindo. Vai andando! Temos que pedir ajuda à polícia. Boa ideia. Pode deixar que eu telefone. Sim, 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 sim. Vai. Helga, seria capaz de me machucar no meio da rua, na frente de tanta gente? Aonde pensa que vai? Mercedes! Cuidado! Mercedes! É a pessoa mais malvada que eu conheço. Ela tinha que contar pra todo mundo que eu vivia no orfanato. Eu odeio ela. Abra, Alison. Quero conversar com você, por favor. Não! Eu já sei pra que você quer que eu abra, mas eu não vou deixar que me mandem de volta pro orfanato. Agora sim eu não falhei. E tudo que eu pensei da rabucha da Helga era a mais pura verdade. Agora levou a madrasta da Chofes e também atacou a Alison. Pobre Alison. Pra mim é Alison que se dane. Só me interessa a minha mãe. Mas o meu pai não me deixou ir com ele pra pegar a Helga. Você tem que entender que o que eles estão fazendo é muito perigoso, meu amor. Por isso eles foram sozinhos. Você vai ver como a sua mãe vai voltar sã e salva. Ai, me deixe em paz, tá? Houve um acidente, senhora. A vítima está muito machucada. Teve um impacto muito forte. Agora eu não sei. Moço, me conta o que aconteceu com a mulher que foi atropelada pelo caminhão. Não sei, senhora. Não sei mesmo o que está acontecendo. E agora como vou dizer ao meu filho que a mãe dele está morta? Como? Como?